Oi, eu sou a Sheila Ferreira Animania e mais uma vez estou com vocês hoje para fazer o segundo molde da segunda apostila PET Animania. É esse aqui. Para se preparar para o inverno, né, gente? Olha, é quentinho, plush atualhado com pele sintética, ok? Com esse mesmo molde você vai poder fazer essa peça aqui, só você cortar o filete, fazer a sainha, bolsinho, mesmo molde. Vai fazer essa aqui, colocar um aplique, né? Você vai poder fazer neste modelo aqui, aplique, sainha, sem o capuz. E esse aqui que é o mesmo desse ali, né? Você usando a imaginação também vai poder fazer uma coisa mais detalhada, tipo essa aqui de unicórnio. Olha só que bonitinho. É só você usar a imaginação, né? E dá para fazer peças lindas, com um molde só, com o mesmo molde. Então, gente, vamos lá fazer a nossa peça? Mas antes eu queria pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, compartilhar, ativar o sininho para receber as notificações, nos seguir nas redes sociais. E se você quiser adquirir as peças Animania, a gente está com parceria com a Luxo Pet Boutique, Penha Santa Catarina. O link estará aqui embaixo da loja e também na nossa página, Animania Pet. Também estará o link aqui embaixo, ok? Vamos lá então fazer a nossa peça. Então, pessoal, tá aqui. Frente, você vai talhar uma vez dobrada. As costas, você vai talhar uma vez dobrada. O capuz, você vai talhar 4 vezes para costurar ele aqui, ok? Eu fiz um bolsinho para depois colocar aqui, para ficar assim. Olha só. Ficar assim. O filete, que você vai fazer esses acabamentos aqui. Bolsinho, os filetes para fazer esse acabamento. Então é esse aqui, tá aqui talhado. Agora a gente vai lá na costura pra gente montar a peça, ok? Vamos. Então, pessoal, vamos começar com o bolsinho. Essa nossa peça nós vamos fazer com bolsinho para ficar bonitinho, tá bom? Começar com o bolsinho. Esse bolsinho, ele sai pelo, porque ele é daquela pele sintética, sabe? Eu aconselho vocês a limpar na overlock, ok? Dá uma limpadinha na overlock, aí ele já fica... Se você não tiver overlock, você passa o ponto de overlock que tem na máquina doméstica. Ou uma zigue-zague simples, né? Passa um zigue-zague aqui assim, pra dar uma limpadinha pra parar de sair esse pelo. Porque ele, depois de costurado, ele não sai mais, tá? É pele sintética esse aqui. Ok? Olha, pelo alto, sabe aquele tapete? Aquele mesmo material, ok? Olha, ele sai pelo, mas depois de costurado ele não sai mais. Então, passei o bolso no overlock. Tá limpadinha, parar de sair pelo. Aí eu venho aqui. Pego as costas. É um plush atualhado, tá? É um tecido mais barato e é quentinho, ok? Acho o meio. Aconselho a vocês a colocar o alfinete. E vamos pregar o bolso. Bolso pregado. Fechar o ombro. Mesma coisa aqui, tá, gente?
passa um overlock ou a zigue-zague ou ponto de overlock para não desmanchar. Overlockado que tu vai fazer. Passada overlock, costura com costura, na frente nós vamos fazer um pique. Pequenininho. Pra nós saber a hora de colocar o capuz. Agora vamos pegar o nosso filete. Tá aqui o nosso filete. Já vamos colocar debaixo da máquina. Esse filete, ele tem a medida de... quanto mais grossinho, mais bonitinho fica. Eu faço com 8, daí ele fica com 4. Esse filete tem o tamanho de 8, tá? Aí dobrado ele fica com 4 aqui, ok? Outro lado da cava. Como eu disse, ele vai... é de 8, tá? Como eu disse, nosso filete é de 8. Dobrado, ele vai ficar 4. Ele vai sair pele até tu fazer aquela limpeza na overlock. Fazer o acabamento na overlock ou fazer um ponto zigue-zague. Passar overlock. Então, passada overlock, ficou assim. Pele sintética, tá, gente? Se vocês não acharem aí, vocês podem colocar plush, o soft branco. Mesma coisa aqui, ó. Pode ser plush, pode ser soft, pode ser a malha, pode ser moletom. Pode ser moletom, então aquele plush de fazer roupa para bebê. Então, o tecido que vocês acharem aí quentinho, lã, aquela lãzinha pode ser. O tecido que vocês acharem aí quentinho, dá para fazer essa peça. É uma peça básica, tá? Ok? Vamos agora fechar o lado, tá? Aqui. E aonde vai, eu coloco a etiqueta. Mesma coisa, passar na overlock aqui, tá? Vou fazer o ponto de overlock. Outra coisa, a gente vai fechar um lado só, porque a gente ainda vai vir com esse mesma pele passar ao redor da peça, tá? Vamos lá fechar na overlock. Passado na overlock, vamos ao último filete. Mesma medida do outro. Vou pegar aqui, ó. Essa parte aqui. Tá vendo? Vendo que aqui faz uma curvinha, ó. Vendo aqui, ó. Faz essa curva. Você vai passar também ou no overlock ou aquele ponto zigue-zague na máquina doméstica ou ponto de overlock na máquina doméstica. Ah, pra selar aqui, tá? Selando aqui não sai mais pele. Não sai mais esses pelos aqui, não vai sair mais, ok? Agora, o que a gente vai fazer? Sempre direito com direito, costura no avesso. Vai fechar o outro lado que faltava fechar, lembra? Vamos fechar o outro lado.
pega certinho, ele encontra certinho. Corta a sobra. Ó. Mesma coisa, passa na sua máquina doméstica, zigue-zague ou ponto de overlock, ou passa direto no overlock, ok? Se você tem overlock, essa peça, ela é uma peça 100% produzida no overlock, tá? Eu produzo ela 100% no overlock, ou melhor, 99%. Por quê? Porque o bolso eu faço na reta, né? Para esse ponto do capuz também eu faço na reta, mas o resto das costuras eu faço tudo no overlock. Só que eu venho, faço na reta para mostrar para vocês. Prefiro mostrar fazendo na reta, porque muita gente não tem overlock, né? Muita gente tem a maquininha doméstica. Até comprei uma maquininha doméstica para mim tá fazendo algumas peças na máquina doméstica, para mostrar para vocês como dá para fazer na máquina doméstica também. Dá para fazer roupa de cachorro, ok? Então tá, vamos fazer o capuz. Aqui está o capuz. Vamos primeiro fechar aqui. Aqui. Se você quiser fazer aquelas orelhinhas bonitinhas, você vem aqui, ó. Corta aqui, ok? E faz a orelhinha e coloca aqui. Depois fecha só um dos capuz, tá, gente? Se vocês quiserem aprender como é que faz, vocês mandem um comentário aí. Esse é um dos capuz. Vamos fazer o outro. Mesma coisa. Tem um capuz aqui e o outro aqui. Nós cortamos quatro. Unimos dois em dois. Um aqui. Unidos aqui. Talhado quatro vezes, duas de cada vez aqui. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai abrir a união, que foi aqui, vai ficar assim. Vai pegar o outro, vai abrir também, ó. E aqui em cima, ó, gente, aqui em cima, você vai pegar essa costura e encostar na, e ligar, vai pegar a costura e juntar com a outra costura do outro lado do capuz. E costurar ao lado, de fora a fora. Ficou assim. Virar ela no direito. Virando no direito, você já vai ver o capuz. Embaixo a mesma coisa, costura com costura. E aqui está o capuz pronto. Então ficou assim, ó. Agora vamos passar uma costura de fora a fora aqui. Para esse pontado, eu pego um pedaço do mesmo tecido do coisa de mesmo tecido, viro e prego aqui na ponta do prego na ponta do capuz.
duas pontas. Pique aqui, ó. Faz um pique aqui. Coloca o gorro dentro da camisa. Dentro. Pique com pique. Prega. Mesmo esquema, vai lá, passa na overlock, faz um zigue-zague para não soltar os pelinhos, ou ponto overlock na máquina doméstica. Passada a overlock, você vira no direito, peça está pronta. E a nossa peça está pronta. Espero que tenha gostado. Se gostou, dê um joinha. Se não é inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal. Ative o sininho para receber as nossas notificações. Siga também nas redes sociais. Até a próxima. Beijinho para vocês. Tchau, tchau.